Hoje são passados 16 dias de março de 2018 e é o professor Davi Pinheiro quem vos fala. Hoje vou falar para a audiência seleta das pessoas que escutam as conversas ao pé da fogueira sobre o comportamento das pessoas no ringue da vida e nos negócios, mas um ringue diferente. É um ringue onde, para vencer, você tem que disputar com elegância. E especificamente vamos falar sobre detalhes, simplicidade e simplificar. Vamos mostrar como explicar a ciência da simplicidade, porque as pessoas bem-sucedidas usam a mesma vestimenta ou outros bens, automóveis, bicicletas, por muitos e muitos anos e às vezes, no caso das vestimentas, todos os dias. Obama, Zuckerberg usaram e usam a mesma roupa todos os dias. Steve Jobs sempre vestia exatamente o mesmo. Isso evitava, segundo eles, a fadiga da decisão. Você cuida dos detalhes mais do que do todo? A pergunta que eles fazem. Então, se você cuida dos detalhes mais do que do todo, ótimo. Se você cuida do todo e esquece os detalhes, é preciso escutar essa conversa ao pé da fogueira até o fim e ler a transcrição disponível. No mínimo, fazer isso, ou então escolher participar de um dos cursos que nós abordamos esses temas com dinâmicas de grupo, filmes, e fica muito claro a diferenciação entre como algumas pessoas são especialistas em detalhes e aonde elas estão, e como outras que se preocupam com o todo e onde elas estão. A ciência da simplicidade, porque as pessoas usam a mesma roupa, a mesma coisa, todos os dias, de automóvel, sapato, roupa, terno, broche. Você já pensou, elas usam a mesma roupa, mas você já pensou em quanto tempo a pessoa que não faz isso gasta para resolver, decidir o que vai usar na parte da manhã? E isso causa muito desconforto. Provavelmente já chegou à tarde à escola, já trabalhou mais vezes do que você queria, porque você gastou o tempo, consumiu o tempo nessas decisões. Há uma curiosidade. A França, o Reino Unido e outros países, sempre a peruca, houve a época, a peruca masculina foi a época e onde ela nasceu e onde ela viveu por mais tempo, até mesmo nos Estados Unidos. Por quê? Porque eles evitavam gastar tempo pintando cabelo. Então todos usavam a peruca, era mais ou menos a mesma e fim de papo. Bom, desperdiçamos, e a gente vê isso quando analisa o comportamento humano, momentos preciosos sobre nós mesmos com detalhes do todo e não detalhes do único. Detalhes do todo são frívolos, detalhes do único é o que faz você mudar o mundo. E por mudar o mundo, uma roupa não vai mudar, nem vai mudar seu dia. Mas se você dedicar tempo a escolher, pior ainda, se você não fizer isso, é possível que você ganhe mais tempo para decidir aspectos importantes da vida. Isso não quer dizer que a moda não é importante. É a moda que fornece impacto na cultura e, por sua vez, a direção da sociedade. Entretanto, voltamos a examinar a vida das pessoas importantes e percebemos que as pessoas importantes, concentram-se nos detalhes, não na grande imagem da moda. Se você ama ou odeia Barack Obama, tudo bem, fique com o seu pensamento. Como líder do país mais poderoso do planeta, o presidente tem muito a decidir do dia a dia. Agora, independentemente do que ele faça, ele será sempre criticado. É precisamente por isso que o presidente Barack Obama usa o mesmo processo de se vestir todos os dias. Bem, quase todos os dias. Alguém vai lembrar quando ele ele usava só um terno caqui, a internet explodiu e ele mudou de estilo. Qual é o estilo que ele mudou? Ele diz, eu estou reduzindo aqui, estou transmitindo aqui as palavras dele. Você verá que eu uso apenas terno cinza ou azul.
Eu estou tentando reduzir as decisões e não quero tomar decisões sobre o que estou comendo ou vestindo, porque eu tenho muitas outras decisões a tomar. E ele mencionou pesquisas que mostram que o simples ato de tomar decisões degrada a capacidade de tomar mais decisões. Por isso, investi em muitas ocasiões, segundo ele, usava a lógica de que menos é mais. Entretanto, concentrava-se nos detalhes. Barack Obama reduziu seu guarda-roupa a tal ponto que ele pôde entrar com confiança em qualquer situação e tomar decisões que tinham impacto direto no futuro da humanidade, sem se preocupar com como estava vestindo, como estava usando. Se a sua mensagem, palavras dele, precisa chegar a todos os cantos, todas as regiões, todas as pessoas, chegar num discurso familiar ou informal de rua, não distraia quem olha para você para te escutar. E muito menos se falamos sobre peças que, independentemente de forma como elas são, não combinam com a sua personalidade, aí é muito pior. É como se um médico estivesse vestindo um jaleco, um macacão para ir operar. Bom, sabemos que um dos pilares de qualquer estilo de autorrespeito está nos complementos. E seja qual for a tendência, a moda, na dúvida é considerar sempre que menos é mais. Especialistas em psicologia afirmam que nossa maneira de vestir pode nos aproximar das pessoas, persuadindo, facilitando a persuasão, ou alienando as pessoas. E essas pessoas que dizem isso são sempre as mais carismáticas do planeta. O líder atual aposta num visual de aparência simples, porém com cuidado extremos nos detalhes. Isso é atual? Não. Albert Einstein teria comprado várias variações do mesmo terno cinza para que ele não precisasse perder tempo decidindo o que ia vestir todas as manhãs. E foi Einstein quem disse: Deus está nos detalhes. No caso das mulheres, uniformes ou um terno de jaqueta elegante, em uma faixa de tons naturais, azul ou marrom, em um tecido que irá inspirar leveza, algodão contra lã, por exemplo, uma jaqueta de ou um coquetel de 2 peças, aludem à simplicidade e da elegância em ambientes de trabalho. Posso enviar fotografias das mulheres mais elegantes, começando por Michelle Obama, e vocês vão poder tirar suas próprias conclusões. Bem, o truque mais eficaz para mostrarmos simples e bem arrumado é colocar as roupas que combinam com o nosso papel social. Entretanto, cuidar dos detalhes. Mulheres usar um brinco de ouro médio ou prata com pedras semi-preciosas. No dia a dia, jamais usar uma joia. O homem usar um bom cinto em couro, uma fivela discreta e algum sapato de couro com poucas reentrâncias, com poucos desenhos, porque o que importa é a qualidade, não a quantidade. Todos nós podemos considerar a simplificação da vida reduzindo a quantidade de tempo que passamos pensando nos aspectos inúteis do nosso dia. E aí, gente, eu vou dizer para vocês, a vida é complicada o suficiente. Não vá permitir que as pequenas coisas da moda, do todo, ditem a sua felicidade. Portanto, eu quero te pedir, reflita sobre esse áudio e creia. Simplicidade e cuidado com os detalhes aumenta seus resultados em mais de 70%. Simplifique e cuide dos detalhes. Escute essa conversa ao pé da fogueira, leia a transcrição, concentre nos detalhes e fique pronta ou pronto para aumentar seus resultados. Na próxima conversa ao pé da fogueira, vou falar ainda sobre simplificar, abordando o clássico tema. Roupa clássica, vintage, serve em todos os lugares.